Ai, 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 Jeff deve ter ficado treinandinho também na Treinando Madrux. nem nada, velho. Porra. Entendi. Oh, bom, Treinando. bom, é massa. O mapa é bom. Ô, rapaz, não vi que tava de Hulk, demônio. Nossa, estou lenzei ali. De novo. Dá o cu. Metrô! Metrô salvador de vidas. Nossa, subi Ih. Lindamente. Vai dar o cu. Meu Z tá foda. Deu uma... soltou a C4 e ainda deu uma banda em mim, usou. Ui, pra cá. Pior que ele não morreu, velho. Nossa, recuperação master aqui, mano. Tô com vontade de coçar o nariz, caralho. Eu não... Posso aí, velho. Pode que eu não decorei onde que estão as caixas desse mapa do caralho. Muito tempo que a gente não roda essa parada. Caralho! Nossa! Mega Nossa! Nem precisou, hein? Que lindo! Que velho. Nossa. Já era. Não, é, cara, eu dei um dodge muito mito mano, ali. Que ridículo, não sei como é que vocês não morreram. Eu peguei um boost muito não, agora boostado, já cara. Pegou. Agora coçar o nariz, né? Olha isso. Ai, não. Ah não, eu sempre erro isso aqui. Eu tô ficando um bostinho. Ah, não acredito. Tá ficando? Caralho. Sempre foi, né? Mas enfim. Caralho, eu tô ficando só 7 nesse jogo. Já mesmo. Cagou ou nem foi ainda? É, cara, essa boca. Que pariu. Olha o tamanho desse cara, tu acha que cabe muita coisa nele, velho? Caga rápido essa porra. Caralho. Esse menino dá uma volta no mapa. Eu vim aqui porque quando o Jeff ouve minha voz, ele treme e perde. Vê, até agora eu não entendi como é que essa bola funciona, velho. Tipo, ela tem vez que ela fala boa pra caralho. Ela estuna quem ela toca, mas ela serve mais também pra tirar as coisas do caminho e apertar as alavancas. É, entendi. É, por... Então eu se uso tiver ela muita coisa na isso. sua frente, se você sabe que vai vir muita caixa. É bom você soltar a bola pra você saber que você pode correr tranquilo, tá ligado? Sim, eu faço isso. Pra se mim, você a única der uma porrada em é alguém, essa. O cara fica bolado. Só que por pouco tempo, menos tempo que o laser. Só que tem vezes que ela atordoa mais, tem vezes que ela atordoa menos. Não, tá ela sempre faz a mesma coisa. Sempre a mesma merda, e é bem pouco tempo, inclusive. Nossa, eu ainda baixei, velho. Que merda, não pegou. Pô, oh, alguém poderia morrer aí, tá atrapalhando, viu? Ah, eu usei muita velocidade, velho. Eu peguei o. Tava pegando os Hulk aqui, velho. Eu também. Caralho, dá banda na tua mão. Nossa, wall. Segunda vez que eu erro. Ai, meu Deus. Porra. Ah, agora já era, vou até soltar. Não tem nem jeito. Errei duas vezes, velho. Nossa, Jeff. Ixi. Caralho, sobreviveu. Nossa, pegou Jeff, nossa, que necessário. Dá o cu, eu queria pegar o Panam. Conseguiu. Eu tava rápido pra caralho. Nossa. Nossa. Ali foi cu, double elimination. Deu tempo, deu. Eu dei o primeiro pulo, quando eu ia dar o segundo, ele explodiu a C4. Vai, Stone, vem logo. Vem logo, pô. Já ah, pelo chão, velho. É que eu não consegui hookar, velho. Porra, meu Hulk não tá grudando, cara. Meu Hulk não tá grudando. Meu boneco tá todo defeituoso. Ô, oh, tá. Ai. No começo dos speedrunners, o Jeff da se denominava o rei das macacadas. Ih, roletinha, roletinha. Vamos ver. Fazia tempo que não acontecia isso, velho. Ai, Hulk! Só Hulk! Nossa, todos os itens são Hulks, fodeu. Ah, vou andar deitado nesse mapa, velho. Vou andar deitado. Vou andar vai, deitado, já exatamente. Eu vou rolar, deitado, mano. É, melhor. É, o Stone tem vantagem. É bem vantagem pra vocês, Stone. Eu tenho que ficar esperto quem que vai quem tá pegando os Hulk, tá ligado? Tem que ficar esperto com quem tá com power up, velho.
Mas vai dar um. Ai, caralho. Caralho, tô estolando em tudo. Puta que pariu. A barriga do rebaixamento tá bem louca, viu? Subi bem. Nossa, tá aqui à toa, hein? Nossa, fudeu. Fudeu. Nossa. Mano, é muito difícil você montar uma estratégia com todo mundo tendo Hulk, velho. É. Olha. Se fode, ah, nossa. Filho da puta. Caralho. Caralho, você tinha. Não vi que você tinha, velho. Vivo. É, realmente é muito difícil montar uma estratégia, realmente, velho. Nossa. Lindíssima. Vai pulando e dando dodge. Caralho, véio. É muito foda. Ai. Ah, não! Nossa. Meu Deus. Vamos. Ah! Essa foi foda. Uau. Calculado, eu acho que foi. What? Ele me mutou! Caralho, já tá levantado e eu não vi, velho. Nossa, Stolen, ridículo, hein? Ué. Ridículo. Quem é que tá brigando no rebaixamento aí, Jeff e quem? Jeff. Ah, não sei, mano. O Jeff tá com zero. Eu tô com 2. Eu tô com 3. O Raiz tá com 1. Tá com 2? Não, você tá com 1. O Raiz tava com 1. Eu ganhei 1 no primeiro ponto, no primeiro round e ganhei outra agora. Não, não. Foi 3-1-0-0. Eu tô com 3. Filha da puta. 0-0 no primeiro mapa. Nossa, aí você brinca, né, o Jeff? O Jeff é aquele... O Jeff no speedrun é aquele primo que a gente desconectava o controle pra fingir que tava jogando ali. Cara... Era aquele primo que a gente sentava do lado e pegava o controle dele escondido pra jogar pra ele. Agora tá. É, agora ele já tem 2. É, agora ele tem 2. Ah, vai dar o cu, mano. Vai tá aberto. Meu Z não funciona. Não! Ah, vou ser rebaixado. Novidade. Caralho. Não tem novidade nenhuma, ele né? Fala como se fosse. É, eu vou ficar surpreso se você falar ganhei um mapa. Não, ganhei cara, o round, ganhei o round. Chato, velho. Só 7 não. É por... Aí Deus castiga, tá vendo? Aí, quando tu voltar a perder, tu vai perder pra sempre, cara. Porque tu pode ganhar, tu já acha que tu você é foda. Tá vendo? Tomando com a derrota, cara. Por eu isso não que você bala, sempre não. Foi um bosta, velho. Quando você ganhou não. Um pouquinho, você perder. Achou que você era eu não foda. Não sou você que não sabe cara, perder. Cala sua boca, seu lixo. Eu sei perder. Como você mas sempre também perdeu. Sei ganhar. Eu também acostumou. Sei ganhar. Uhum, entendeu? Sabe? Nossa, coisa que você ainda não sabe. Falou, não vai dar o cu. É, Jeff, falou pra você. Adeus. Vai dar o cu. Eu nem joguei. Eu só fico triste porque quando eu volto, eu não tenho o Jeff pra garantir que eu não caio mais. Nível 9, né? Nível 9. Aí, liberei o... Não, não é só você. Gil. Todo mundo, quando volta, não tem o Jeff. Aí, liberei o Bad Gil, mano. Tubarão preto com cara de mal, bagulho louco. Volta aí, sai aí, onde? Eu só ouço o side, Jeff. Caralho, sai aí, mano. Sou o Jeff. Ele não quer. Ah, sou eu, foi mal, claro. É, sou eu, não. Sou eu, não. Não, não, não. Entra não, aí, não, entra não. Aí, Osso.